Líder karismatiku kaya alasanan ku semaung apresia von tadi botu si Joventu di Sira ia aldea Raimutin suku Boboe Kraik postu administrativu at Sabe, munisipu Ermera nebe ho inisiativa rasik kria fatin turismu. Ketia que debes, a contenta que debes, Rona Cadeia e a iniciativa ida dos jovens e de Vizinha e lá. A mim vós, se sei autor, para desenvolvimento do INE. A tu russo, para a comunidade atómica, tem potencial a desenvolvimento do INE. E a cultura e a dançida, e o turismo e a dançida, e a dene e a deba. Rudi, Fanu, Reinai, Riboca, Riboca, Cleo, Floridipo, mas dia que te deves, também em mim começa a não ir para ele. Dia que te deves, de Lio e Jovem capaz de te deves. Bem, homem, tem que ir. Também nem vai cá. Plano estratégico, mais do ENE, vou para Loquelo, foi sair a noite, onde consulta para que a tua sirene não faça nem bem, faça nem usar. E ainda bem para que estudo e resultado prático, né? A tu desenvolver na rei. Chef suku Boboe Kraik Luis Fernandes Ateten, motivo Juventud di Sira kria fatin turismo ne, ho di desenvolve talentu nebe ia, nobele atrae ema nebe halau visita mai ia fatin refere. Ia suku Boboe Kraik, ia turismo lokal, kumutari minia, nobolo, aminia, aria perpersidu, ane semua semua bandera, nebe makam hiela, sekari abang berua. Itinya governo, tamatan kari, bele, kriya hono turismo. Ba, nasional ini, bele tobe turismo, ba, bersipu kore krasik, atau atrai, imototu. Ia visita líder nasional Sanana Gusmaungne, Joven Siramos, husu tulung material di sportunian. No líder karismatikune, promete se responde ia tempu badak nyelaran. Jimmy Fernandez, Batli Sarmentu, ZMN.